É com muita alegria e satisfação, meus irmãos, que estamos aqui iniciando mais um trimestre do ano de 2024. Na verdade, o quarto e último trimestre de 2024, quando vamos estudar sobre as promessas de Deus comentadas pelo renomado, conhecido pastor Elinaldo Renovato, da Assembleia de Deus de Rio Grande do Norte. Louvado seja Deus, temos um trimestre aí muito abençoado com vários temas, não é? As promessas de Deus para Israel, para a igreja, promessa de obediência, de salvação, de cura divina, de um novo coração, promessas de paz, promessas para pais e filhos, promessas de proteção, de provisão e de vida abundante, porque todas essas promessas de Deus são infalíveis. Então temos um trimestre abençoado para encerrar esse ano de 2024. E eu agradeço aos irmãos que acessam o nosso canal, que baixam o nosso material. Lembrando que nós temos aí bastantes gráficos que nos ajudam a entender melhor este assunto. Meus irmãos, primeiro tema, primeira lição fala das promessas de Deus. Nós temos aí um novo infográfico, né? Sempre estamos criando um novo infográfico. O textual lhe diz: e disse-me o Senhor, viste bem, porque eu velo com a minha palavra para cumpri-la. A verdade prática diz: Deus faz suas promessas para que experimentemos um relacionamento mais próximo e mais profundo também com o Senhor, né? Então isso é muito importante, porque as promessas de Deus estão relacionadas com aquilo que Deus é. A gente vai ver aqui que as promessas estão relacionadas com a palavra de Deus, né? E a palavra de Deus é a expressão maior desse Deus que nós servimos. Quando eu falo de expressão, eu estou falando porque não existe nenhuma forma de Deus, nós não sabemos a forma de Deus, não há como desenhar, não há como pintar, esculpir esse Deus. Mas ele se revela pela sua palavra, por isso que ele é o eu sou, né? Ele continua sendo, e ele o é através das palavras que ele fala, porque o que ele fala se cumpre, acontece. Meus irmãos, e nós temos aí também a divisão do infográfico, né? Primeiro ponto, um convite de Deus, um convite, uma promessa: é preciso buscar o Senhor, é preciso se arrepender. Segundo ponto, as promessas e seus fundamentos. Toda promessa de Deus tem um fundamento. Aí tem a promessa na Bíblia: Deus é infalível, Deus zela pela sua palavra. E temos também tipos e propósitos das promessas de Deus: promessas incondicionais, condicionais, e os propósitos das promessas de Deus. Então, temos uma lição abençoada com esses assuntos, e nós estamos acompanhando, estamos colocando os subsídios, gráficos como subsídio. Tem mais coisas aí que nós vamos apresentar, e com certeza você pode ministrar essa aula para o seu aluno, e vai ser uma bênção, tá bom? Toda lição tem a palavra-chave, como você sabe, né? Então, como não poderia deixar de ser diferente, a palavra-chave aqui é promessas. Promessas, ok? E nós temos algumas expressões para falar dessa palavra promessa. Por exemplo, a palavra no grego, né, epangelia, que significa anúncio, proclamação. Então, está falando aí de um compromisso de Deus, né? Ou seja, quando Deus fala, ele está se comprometendo, ele está proclamando a sua palavra. Temos um gráfico aí que vamos mostrar que fala a respeito disso, tá? Essa palavra epangelia, meus irmãos, é também de onde vem a palavra euangelho, né? Euangelho, evangelho, que é boas novas, que é também proclamação das boas novas, né? Então, é importante, porque o evangelho também é uma promessa que se cumpre a cada dia, e uma promessa que tem um caráter escatológico, um caráter futuro, porque as promessas também têm esse caráter futuro. Elas estão se cumprindo hoje,
mas elas têm também um caráter futuro, né? Por isso que tem algo a ver com o Evangelho. Também existe a palavra dabar ou davar, que é no hebraico, né? Isso aqui está lá na enciclopédia de Champlin, ele fala muito sobre isso, tá? Essa palavra dabar quer dizer falar, quer dizer projetar. E se você pesquisar mais, você vai ver que essa palavra dabar também ela tem a ver com davarim ou devarim, né? Que é exatamente Deuteronômio. Deuteronômio quer dizer as palavras, porque as promessas de Deus estão relacionadas diretamente com a sua palavra, com aquilo que ele fala, com aquilo que ele projeta. E eu quero já, meus irmãos, mostrar para vocês esse gráfico aqui que nós fizemos. Eu denominei de promessas de Deus. Então, você está vendo esse gráfico. E eu queria que você prestasse atenção, porque aí, para você não ter dificuldade na hora de explicar, né? Exatamente porque a gente precisa saber quais são os caminhos, né? Os gráficos eles são como mapas mentais, então a gente precisa saber os caminhos. Olha só, aqui está falando de promessas de Deus, tá? Então, as promessas de Deus, as promessas, como já mostramos aqui, é aquilo que Deus fala, é aquilo que Deus verbaliza. Porque aqui também está falando do comprometimento de Deus. É esse primeiro ponto ali, né? As promessas de Deus é quando Deus se compromete. Então há um compromisso. Esse compromisso também se relaciona com a aliança do Senhor. Porque, de fato, meus irmãos, Deus tem aliança com o seu povo, né? As promessas de Deus são feitas com base na aliança que ele tem com o seu povo. E essas promessas, elas são a realização divina de alguma coisa importante que Deus vai fazer, tá bom? São relacionadas com fatos, com acontecimentos, tá? Não necessariamente positivos, porque nós vamos estudar que essas promessas, elas são condicionais. Elas são incondicionais, mas também são condicionais. Então, é claro que se nós não formos fiéis à aliança, porque uma aliança ela é bipartidária, ela tem duas partes, né? Então, Deus sempre cumpre a parte dele, porque ele é fiel em tudo, mas muitas vezes nós somos infiéis. A prova disso é o povo de Israel, que foi infiel várias vezes e quebraram a aliança e Deus teve que punir. Então, Deus falou de fatos que iria acontecer realmente, e fatos esses que são negativos. Já falamos aqui, por exemplo, que o próprio cativeiro babilônico, assírio, ele já foi profetizado desde o Deuteronômio. Moisés mesmo foi usado por Deus para falar que o povo ia entrar na terra, ia conquistar, mas eles iam se perverter indo após outros deuses, e Deus ia mandar uma nação que vinha de longe, que voava como águia. Então ali, Deuteronômio, mais ou menos Deuteronômio 29, 27, fala sobre isso, tá? Então não são necessariamente fatos sempre positivos, tá? Mas o que a gente precisa entender é que essas promessas estão também relacionadas com o plano divino. Porque Deus tem um plano. Vamos estudar aqui que Deus tem um propósito. Deus tem um telos, um teleios, né? Um propósito. E essas promessas, voltando ali para o ponto 3, essas promessas têm a ver também com o fato, porque a pergunta é, como nós temos a certeza que essas promessas vão se cumprir? Porque é o que está na nossa lição, no nosso textuário. Deus vela, Deus cuida, Deus tem todo um cuidado para a palavra dele se cumprir. Então ele vai cumprir a sua palavra, né? E ele faz isso. Por que que Deus faz isso? Por que que Deus
pode cumprir com a sua palavra, porque ele está envolto aí, está envolvido aí os atributos divinos, né? Da soberania, da fidelidade, porque sendo soberano ele está acima de tudo, ele é fiel, ele é infalível, ou seja, tudo que ele diz que vai fazer, ele faz, não tem nada que impeça que ele faça, porque está envolvido também os outros atributos dele, da onipotência, ou seja, ele tem todo o poder, a onipresença, ele está presente em tudo, e a onisciência, ele conhece todas as coisas, tá? Então, olha só como é toda uma sequência. Deus se compromete a fazer alguma coisa, ele faz isso com base no seu plano divino. Geralmente, tudo que ele fala está relacionado com promessas de fatos futuros. Por isso que, nesse sentido, se está falando de fatos futuros, então o caráter profético está envolvido aí, porque é quase impossível desassociar a profecia da promessa de Deus, né? E por que que ele vai fazer? Porque ele vela, ele cuida da sua palavra para cumprir. Ele faz isso porque, com base nos seus atributos da soberania, da fidelidade, da infalibilidade que ele tem. Meus irmãos, quinto ponto ali para a gente encerrar esse gráfico. O que é que compete a nós? Ou quais são as virtudes humanas necessárias para receber as promessas de Deus? Ali está a fé, porque como a promessa se refere a uma projeção de algo futuro, então eu preciso crer nessas promessas, né? Capítulo 11 de Hebreus é muito bom sobre isso, né? Fala lá que eles olharam as promessas e saudaram-as de longe, porque eram peregrinos e estrangeiros aqui. Isso significa dizer que muitos daqueles heróis da fé não viram o cumprimento da promessa, mas eles tinham a certeza, a convicção que elas iam se cumprir, né? Por exemplo, Isaías, o profeta messiânico, profetizou muito a respeito do Messias, mas ele foi um desses que olhou as promessas de longe, apenas saudou elas. Você entende? Apenas deu um aceno para elas. É como se a projeção do Cristo, que ele tanto profetizou, estivesse lá na frente, somente olhando, observando ele. Porque ele tinha a convicção que ela ia se cumprir. Então é importante isso, a fé, a fidelidade, a esperança, que é essa capacidade de nós aguardarmos o cumprimento das promessas. A perseverança é uma virtude também fundamental, porque vai haver momentos em que podemos fraquejar na espera, meus irmãos. O próprio Cristo falou a respeito disso, da sua vinda. A gente está vendo essas coisas se cumprirem nos dias de hoje. Há pessoas que estão desistindo da jornada, desistindo do caminho, porque se cumpre aquilo que Pedro fala, não é? Muitos vão dizer, onde é que está a promessa da tua vinda? Por que que até agora tu não veio? Por que que até agora o Senhor não veio, as coisas continuam do mesmo jeito? E Pedro diz, um dia para o Senhor é como mil anos, e mil anos como um dia. Deus, ele não está interessado nessa questão de tempo, porque ele é atemporal. A questão do tempo é nossa. Então, a gente precisa de perseverança, porque muitos vão abandonar o caminho, e Deus nos livre da queda. Tem muita gente caindo, tem muita gente aí fraquejando por causa disso. Espera um cumprimento da promessa, e às vezes a promessa não vem de imediato, porque eu não tenho receio de dizer que Deus demora, sim. A gente precisa entender isso. Jesus poderia ter vindo logo para ressuscitar Lázaro, mas ele demorou ainda 4 dias. E o milagre foi maior. Não foi demérito Jesus ter demorado. Pelo contrário, exaltou ainda mais o milagre, porque em vez de ele curar, ele ressuscitou o morto de 4 dias. Então, a gente precisa ter isso, meus irmãos. Outro dia eu vi um pastor falando uma coisa muito interessante. Deus parece que ele vem no último minuto, no segundo
tempo, né? Quando a coisa está assim mesmo, que parece que está tudo perdido, aí Deus vem. Porque eu zelo com a minha palavra para a cumprir, diz o Senhor. Então, isso é muito importante, meus irmãos, a gente ter isso em mente, tá bom? Meus queridos, dando continuidade aqui no nosso estudo, tá? Isso que eu falei está dentro aqui desse primeiro ponto, mas tem algumas coisas aqui também que são importantes, porque o nosso comentarista ele aborda sobre Isaías 53, tá? Isaías 55 tem algumas coisas importantes que a gente precisa levar em consideração. Por exemplo, há um incentivo, há um mandamento para que se busque ao Senhor. Buscai ao Senhor. Então, a busca a Deus é algo que a gente precisa muito fazer nesses dias atuais. Estamos falando aqui agora, enquanto a guerra lá em Israel está estourando, o Irã, não é, na noite de ontem ou anteontem, atacou Israel com mais de 150 mísseis. E os especialistas estão falando que isso pode haver um agravamento ainda mais da tensão ali no Oriente Médio. Meus irmãos, tudo está se cumprindo. Quando você olha para os judeus, a relação deles com Jesus, o endurecimento deles ainda, apesar de ter 30 mil judeus messiânicos que acreditam no Machia, em Cristo, mas eles ainda são reticentes em relação a Cristo. Então, eles não aceitam, e é claro que isso gera um problema para a nação de Israel. Outras coisas que estão envolvidas também, dentro desse Isaías 55, é o arrependimento, a renúncia. E é interessante que, quando a gente lê isso aqui, a gente pensa que está falando apenas para pessoas não crentes. Isso aqui é Deus falando para o profeta, para a nação de Israel, para aquele povo que aparentemente eram crentes em Deus, mas estavam praticando coisas erradas. E Deus diz, arrependa-se, deixe o ímpio o seu mau caminho, o homem maligno os seus pensamentos, e se converta ao Senhor. Então, essa mesma ideia deve ser também colocada para a igreja. Porque, infelizmente, meus irmãos, tem ímpios dentro da igreja, ímpios engravatados, ímpios que estão ali nos cultos todo dia, estão servindo ali, mas são ímpios. E a Bíblia continua dizendo, deixe o ímpio o seu mau caminho, se arrependa. A gente vê isso acontecer, meus irmãos. Então, é muito sério isso. A outra coisa que a gente vê em Isaías 53, é Deus falando dos seus atributos. Os atributos de Deus estão aqui, porque quando ele diz aqui, olha, os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos, os meus caminhos, diz o Senhor. Então, quando está falando aqui, por exemplo, isso aqui está falando da cognoscibilidade de Deus, né? Do conhecimento de Deus, da inteligência de Deus, que é superior, não tem como comparar com os seres humanos, né? Quando ele diz aqui, olha, assim como os céus são mais altos que a terra, assim são os meus caminhos mais altos que os vossos caminhos, os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Então, está implícito aqui, ou está claro aqui, a transcendência de Deus, que Deus é transcendente, que Deus está acima de tudo e de todos, tá bom? Isso é importantíssimo a gente saber, porque nós não servimos a um Deus fraco, servimos a um Deus poderoso, a um Deus que cumpre as suas promessas. Meus irmãos, vamos avançando aqui para, então, o tópico 2, que fala sobre as promessas e seus fundamentos. As promessas na Bíblia. Aqui fala novamente aquilo que nós estávamos dizendo, né, da infalibilidade de Deus, que de fato Deus é infalível, né? Mas eu também queria dizer para os irmãos, dentro disso aqui, eu queria mostrar para vocês esse gráfico, irmãos, que fala dos grupos da profecia.
Tá bom? Nós vamos falar para quem as profecias são destinadas, mas aqui também está falando um pouco sobre isso, sobre esses três grupos da profecia. Porque na realidade são profecias e promessas, que quando Deus fala uma profecia, ele está também fazendo uma promessa. Essa promessa, volto a dizer, pode ser positiva, pode ser caráter positivo, mas pode ser caráter negativo, já que está incluído aí, você está vendo ali nessa partezinha vermelha, da aliança. Aliança. Então Deus tem uma aliança. Esse estudo das alianças precisa ser pregado também nas igrejas, nos cultos de doutrina, sabe? Então, é como se fosse aqueles antigos tratados, né, de suzerania, e de vassalagem, onde tem o suzerano e tem o vassalo, ou seja, o senhor e o servo. Então, há uma aliança do senhor com o seu servo. Essa aliança implica dizer que o Senhor cuidaria do servo, alimentaria, daria tudo que ele precisava, e o servo seria também fiel ao seu Senhor. E isso é importante. Está incluído em tudo isso daí, principalmente na antiga aliança, tá? Porque envolve Israel, é o primeiro grupo da profecia, das promessas, né? São os judeus salvos e não salvos, porque aí está falando da territorialidade de um povo, ou seja, Deus fazendo promessas diretamente para um povo, quando ele faz para Abraão, né? Ele está fazendo individual ali para um homem, mas aquele homem é o representante de toda uma nação que Deus iria criar a partir dele, tá? Então isso é muito importante. Mas também esse grupo de profecias tem um outro. Tem um outro que é exatamente os gentios. Porque quando Deus elege Abraão para fazer dele uma nação, está claro ali que Deus faz isso para abençoar todas as outras. Então, o grupo, a profecia, as promessas de Deus a Abraão, inclui as bênçãos de Deus para as outras nações, que são gentios. São pessoas salvas e não salvas, porque ali está falando dessa globalidade, não é? Enquanto para Israel é a territorialidade, só um território, só um povo ali, os gentios está falando de todas as nações. E Deus tem promessas para eles também, né? E essas promessas, voltamos a dizer, condicionais ou incondicionais, né? Porque Deus, como o Senhor, está sempre disposto a cumprir essas promessas. Mas nós podemos rejeitar, né, as promessas e aí, infelizmente, vamos pagar um preço pela nossa rejeição. Meus irmãos, o outro grupo das promessas e profecias bíblicas é a igreja, porque aqui já há uma eleição, tá? Ou seja, e quando eu estou falando de igreja, eu estou falando de placa denominacional, os irmãos me entendem? Então, nós estamos falando da igreja como corpo de Cristo. E essa igreja, ela é formada de judeus e gentios salvos em Cristo. Ei, irmãos, porque não vai haver essas divisões que existem hoje? Essas divisões somos nós quem colocamos. Judeus, não judeus. Outro dia eu estava lendo aqui a biografia do pastor, saudoso pastor Armando Chaves Cohen, que era um descendente de judeu, e olhando ali o que ele fala, ele é muito transparente nisso, né? Ele diz que sofreu represália de irmãos crentes, amigos e pastores da Assembleia de Deus, que falavam, né? Ele foi assumir a Assembleia de Deus em determinado estado da nossa nação. E ali as pessoas queriam expulsá-lo porque diziam: você é judeu, você é lá daquele povo que matou Jesus. Então, veja, mas em Cristo não tem isso, porque vai ser um só povo, vai ser um só Deus, vai ser um só Senhor, vai ser uma só fé. Isto é o que Cristo veio fazer, quebrar essas barreiras, esses muros de separações. Esta é a nova aliança que Cristo veio fazer. Olha, irmãos, isso é uma promessa.
Aonde é que hoje você vê um só povo? Você vê muitas nações, e nós não estamos falando aqui que Deus vai desfazer de todas as nações. As nações vão continuar existindo. Mas hoje não há uma unidade de nações. Isso é uma verdade. Mesmo que se fale de globalismo, a gente sabe que o globalismo é caráter financeiro apenas. Mas aqui, esse um só povo vai ser brasileiros, americanos, japoneses, mas todos um só em Deus. Porque não vamos servir a vários deuses. Diz a Bíblia, promessa de Deus, diz a Bíblia que os deuses cairão. Todos os deuses cairão. E se todos os deuses cairão, qual é o único Deus que vai sobrar, que vai restar? O Deus verdadeiro. Esse sim vai ser o nosso Senhor. Este sim vai ser aquele em que nós vamos depositar a nossa devoção, o nosso amor, a nossa servidão a Ele, né? Em um só povo. Porque aí estará incluído aí a nossa espiritualidade, a nossa eternidade. Tudo isso, meus irmãos, é promessa de Deus. Vai ser coisa maravilhosa que Deus vai fazer por nós, tá bom? Então, meus irmãos, as promessas de Deus, dando continuidade aqui, já falamos sobre isso, né? Da infalibilidade de Deus, porque Deus é infalível. Aí, aqui tem os atributos que nós já falamos, os atributos incomunicáveis, ou seja, um Deus onipotente, onisciente, onipresente, que são aqueles atributos que só cabem a Deus. O homem não é onipotente, o homem não é onipresente, o homem não é onisciente. São atributos que só cabem a Deus. É interessante que esses atributos, eles conferem a Deus esta capacidade de cumprir as suas promessas. Por isso que é importante, meus irmãos, nós continuarmos crendo. A gente precisa crer até contra a esperança. Até mesmo quando parece que a esperança falha. A gente precisa crer, mesmo quando parece que a esperança falha. Por que isso? Porque servimos a um Deus que zela pela sua palavra. Eu tinha colocado um artigo no nosso Facebook chamado O Bumerangue de Deus. Por que isso? Todos nós sabemos como é que funciona um bumerangue, né? Aquele instrumento que você joga e ele vai, não é? Ele gira, gira, gira e retorna para a mão daquele que lançou. A palavra de Deus, fazendo uma analogia para você entender, a palavra de Deus é assim. Então, quando Deus fala uma palavra, ela vai, ela gira e ela volta, mas ela volta com a resposta. Assim será a palavra que sair da minha boca. Ela não voltará para mim vazia, mas ela irá e cumprirá aquilo para o qual eu determinei. Professor, isso para todos nós vale. Se Deus tem uma promessa para você, para mim, podemos ter a certeza que esse Deus é poderoso para fazer essa promessa cumprir-se. Agora, precisa ter fidelidade, precisa ter perseverança, porque nem sempre as promessas vão se cumprir no tempo que a gente quer. Deus prometeu para Abraão fazer dele uma grande nação e as impossibilidades eram muitas, já era velho, a esposa também era, para completar, era estéril, ou seja, estava tudo ali dando como certo que essa promessa não se cumpriria, tanto é que eles tentaram fazer alguns arranjos e esses arranjos trazem problema até os dias de hoje, porque a nação árabe, todas aquelas nações que são inimigas de Israel, vêm de Ismael, vêm daquela criança que Abraão teve com a egípcia Agar. E tudo isso foi problema, foi problema. Então, meus irmãos, por quê? Porque não tiveram um pouco de paciência para esperar no tempo de Deus. 25 anos depois,
25 anos depois da promessa, Deus cumpriu no tempo que ele queria, tá bom? E dentro do seu poder, dentro do seu poder. Meus irmãos, as promessas podem até demorar, isso é um fato, mas a gente precisa ter essa convicção que Deus vai agir. E ele faz isso, sabe por quê? Porque tem um propósito. Tudo tem um propósito. Nós projetamos alguns planos, não é, para nós. Eu acredito que todos vocês têm isso. A gente projeta alguma coisa. E pode ser que, por algum motivo, alguma causalidade, a gente não consiga atingir aquele propósito. Isso não acontece com Deus. Quando Deus tem um propósito, pode ter certeza que vai se cumprir na hora que Deus quiser que se cumpra. Tá? Então é muito importante nós pontuarmos isto, meus irmãos, porque Deus vai fazer de acordo com sua vontade. Meus amados, para a gente ir aqui para o último ponto, terceiro ponto, tipos e propósitos das promessas de Deus, quando ele fala das promessas condicionais, das promessas incondicionais, e esse propósito das promessas de Deus que está aqui, não é? É muito importante esses propósitos. Por exemplo, Deus quer estabelecer uma aliança com o ser humano, foi aquilo que nós falamos. Aliança é um compromisso. Quando você se casa, aquele símbolo de colocar uma aliança, os noivos, cada um colocando no dedo do outro, isso significa um compromisso. Aliança é um compromisso. Então, Deus tem uma aliança com o seu povo, com o ser humano, né? O segundo, considerar o destino da raça humana, dando uma oportunidade por meio de um justo, que foi o que aconteceu com Noé. Aliás, meus irmãos, isso está dentro também do gráfico alianças na Bíblia. Tá? Vou mostrar para vocês aqui. E tem outros propósitos, por exemplo, mostrar a eleição de um povo como parte da aliança com Abraão, que foi aquilo que nós falamos, além de outros propósitos também, tá? Que é zelar pela sua palavra, né? Deus tem um compromisso com sua palavra para exatamente aprofundar esse relacionamento conosco. Meus irmãos, esse gráfico aí que você está vendo, está falando das promessas, quanto nós dividimos em dois pontos aí, tá bom? Promessas quanto à abrangência, ou seja, elas são individuais, as promessas são individuais, porque Deus tem promessas com cada um de nós, tá? Promessas feitas a uma pessoa abrange apenas a fatos inerentes àquele a quem Deus fez a promessa. Então, por exemplo, quando eu vim para cá, eu sou natural de Fortaleza, no Ceará, mas eu vim para cá no início da década de 90 e Deus falou para mim claramente através de uma profecia que tinha me trazido de lá para cá e que iria me abençoar aqui nesse lugar, aqui onde eu estou. Então, por mais que eu goste do meu Ceará, mas eu não vou voltar para lá enquanto Deus não confirmar que de fato eu deveria voltar. Por quê? Porque ele disse que me abençoaria aqui neste lugar. E isto é uma promessa individual que ele fez. Assim como ele faz também. Na Bíblia está cheia de promessas individuais, tá bom? Mas as promessas também elas podem ser coletivas. E quando está falando de coletivas, está falando também de um grupo de pessoas ou até mesmo uma nação. Porque os fatos dessas promessas se refere não apenas a um só indivíduo, mas a uma coletividade. Não a uma individualidade, mas sim a uma coletividade, porque você percebe que existe uma abrangência maior da promessa. É quando Deus faz, por exemplo, a promessa para Abraão de fazer dele uma grande nação. Você tem ali falando de um indivíduo, mas esse indivíduo é o coletivo, que era dele que sairia uma grande nação. E ele não viu o cumprimento pleno da promessa. Ele viu porque o seu filho Isaac nasceu, não é? Mas ele não viu o que a nação de Israel se tornou hoje, uma grande nação. E por que isso?
porque Deus fez uma promessa para um homem, mas essa promessa tinha a ver com uma coletividade, né? A abrangência dessa promessa era para toda uma nação. Não só isso, mas também para todo mundo, não é? Porque abençoarei os que te abençoarem. Em ti serão benditas todas as nações da terra. Bem, meus irmãos, quanto ao propósito, essas promessas, elas são condicionais ou incondicionais, né? Incondicionais são promessas feitas por Deus que independe de circunstância, tempo ou de resposta de seus destinatários, porque Deus vai cumprir elas sem exceção, tá? Então, quando a Bíblia fala, por exemplo, da promessa do nascimento de Jesus, né, que ele viria de uma virgem, está lá em Isaías 9, 6, isso aqui é um ponto muito questionado pelos judeus, mas eu realmente não sei qual é a interpretação que eles dão para isso aqui. Está muito claro como é que uma virgem teria filhos, né? Mas está mostrando claramente aqui que esse nascimento seria algo maravilhoso, né? Porque nasceria de uma virgem, né? Ah, o local do nascimento de Jesus também, Belém, né, da Judéia, Miqueias 5, 2, que Jesus seria chamado Emanuel, Deus conosco, que é outra coisa que os judeus não conseguem entender, porque tudo bem que eles entendem a transcendentalidade de Deus, que Deus é soberano, que Deus é poderoso, que Deus é transcendente, tá certo isso, nós acreditamos assim. Só que eles ficam com essa parte, eles não entendem a parte da imanência, porque para eles há um impedimento nesse sentido. Se Deus é grande, por que que ele se faria pequeno? Se Deus é Espírito Todo-Poderoso, por que que ele se faria ser humano? Mas está aqui, ele era chamado de Emanuel, o Deus conosco. O que impede Deus de fazer alguma coisa? Isso é uma pergunta que os judeus precisam responder. O que Deus está impedido de fazer? Então, ele não poderia se tornar carne, como veio através de Jesus, né? Então, isso aqui é promessa incondicional, Deus fez mesmo acontecer. Outras promessas, como ele diz aqui, tem esse caráter profético, né? O caráter profético. Que tem a ver, por exemplo, com a vinda do Senhor, com a ressurreição dos salvos em Cristo. A vinda do Senhor, por exemplo, é algo que vai acontecer independente das pessoas acreditarem ou não, né? A ressurreição dos salvos, transformação dos vivos e outras profecias que estão relacionadas também na palavra de Deus. Promessas condicionais, meus irmãos, são promessas feitas por Deus. Porque nesse caso depende da resposta de seus destinatários. Meus irmãos, a gente precisa entender uma coisa: é uma aliança. A aliança é quando nós nos casamos, a gente se compromete em ser fiel àquela pessoa. Mas é possível, isso tem acontecido muito, infelizmente, de haver essa infidelidade, uma quebra de aliança. Então, no caso de Deus, quando há uma quebra de aliança, Deus pode sim colocar o seu julgamento. Deus pode sim colocar a sua penalidade. E isso aí é o caráter negativo que eu estou dizendo das promessas de Deus. Porque as promessas de Deus é de bênção, é de vitória, mas também há promessas ali de coisas que vão acontecer se não permanecermos fiéis. Deuteronômio 28 fala claramente: se atentamente ouvir a voz do Senhor teu Deus, mas se não ouvir a voz do teu Deus, essas maldições também te alcançarão. Ou seja, Deus está dizendo que o povo tinha que permanecer fiel, mas se fosse infiel, também haveria uma penalidade para eles. Isso é um fato, é uma promessa de caráter negativo que Deus está fazendo, falando o que iria acontecer com eles. Tá bom? Meus irmãos, eu agradeço vocês. Nos ouvir até agora. Baixe os gráficos, tem muita coisa aí para você ministrar com esses gráficos, eu tenho certeza que Deus vai abençoar o entendimento dessa aula, tá bom? Deus abençoe vocês em nome de Jesus. Amém.